Olá, pessoal do terceiro ano, tudo bom com vocês? Vamos fazer mais uma revisão para a nossa prova, para a gente saber tudo e tirar uma nota bem legal. Pode ser? Vamos começar revisando os números 1, 2, 20. 1 até 20. Para isso, vou usar o quadro hoje. Vamos começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos mais uma vez? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Muito bom! Depois dos numbers, nós vimos como perguntar como está o tempo. Qual é a perguntinha que a gente usa para saber como está o tempo hoje? What is the weather today? Lembram? Vamos ver aqui a nossa perguntinha. Então, eu quero saber como está o tempo hoje. Eu vou perguntar, what is the weather today? What's the weather today? E a resposta pode ser, it's raining. It's cloudy. It's sunny. It's windy. It's snowy. Então vamos ver. A perguntinha é, what is the weather today? Como está o tempo hoje? It's rainy. Está chuvoso. It's cloudy. Está nublado. It's sunny. Está cheio de sol, ensolarado. It's windy. Está com muito vento. It's snowy. Está nevando. Bem tranquilo. Depois, nós vimos algum vocabulário sobre beach and country, praia e interior. Vamos lembrar algumas palavras. Primeiro, sobre beach. Na beach, a gente encontra o quê? Sand, shells, waves, umbrella, towel, suntan lotion, lifeguard. Então, vamos dar uma olhada. O que a gente encontra na beach? Sand, areia. Shell, conchinha. Waves, onda. Umbrella, guarda-sol. Towel, toalha. Suntan lotion, bronzeador. Lifeguard,
salva vida. Agora vamos ver o que, que a gente pode encontrar no country, no interior. Farmhouse. Road. Lake. Tractor. Fruit tree. Cow. Horse. Então vamos lá. Farmhouse, casa da fazenda. Road, estrada. Lake, lago. Tractor, trator. Fruit tree, árvore frutífera. Cow, vaca. Horse, cavalo. Muito bom. E para terminar, nós aprendemos as fruits and vegetables. Vamos lembrar algumas fruits e depois alguns vegetables. Então, começamos pelas fruits. Banana. Apple. Pear. Melon. Watermelon. Great. Strawberry. Cherry. Avocado. Então vamos relembrar. Banana. Não preciso traduzir, né? Apple. Maçã. Pear. Pera. Melon. Melão. Watermelon. Melancia. Grape. Uva. Strawberry, morango, cherry, cereja, avocado, abacate. E por último, vamos relembrar alguns vegetables. Tomato. Potato. Carrot. Lettuce. Pepper. Pumpkin. Tomato. Tomate. Potato, batata, carrot, cenoura, lettuce, alface, pepper, pimenta e pumpkin, abóbora. Então, pessoal do terceiro ano, estamos preparados para a nossa avaliação, para a nossa provinha semana que vem. Dá mais uma olhadinha que eu tenho certeza que você vai conseguir uma ótima nota. Agora, this is for you. And study. Easter.